E meninos, os meus meninos eu não esqueço. Eu posso não falar, mas que eu penso em vocês penso. Eu fiz essa blusa e ficou bem básica assim, né? Com esse acabamento aqui. Aí ela veio provar e decidiu que ela quer abrir o ombro aqui. Eu vou abrir e vou mostrar para vocês como que vai ficar depois de vocês vão me acompanhar para nós fazermos as modificações dela. Ó. Eu vou cortar, a manga já estava colocada, então eu vou fazer essa abertura de ombro que ela quer. E eu vou passar aqui o mesmo daqui, o viés, ó. Aí então eu vou botar em cima da outra também, das costas agora, né, ó. Certinho. Pra vocês verem que se vocês têm uma blusa ali que não tá gostando muito dela, que tal modernizar ela e diferenciar ela um pouquinho, ó. Né? Aqui é opcional o tamanho da abertura. No caso dela, ela quis desse tamanho aqui, né? Ó. Aí eu faço o mesmo movimento aqui. Se eu fosse botar, era isso aqui, ó. Tá aqui certinho. Isto. Pronto, o ombro já tá aberto, ó. Legal. O que que eu posso fazer agora de diferente? Abrir um pouquinho a costura aqui, porque eu vou ter que acabar com o debrum aqui, né? Daí na hora eu tiro o debrum e termino aqui. Vou passar o debrum em volta aqui todinho. Vou passar um debrum com o aparelho, porque eu tava fazendo ela com o aparelho. E aí eu terminei, ó, vou abrir as duas costas aqui, ó. Pra mim passar o debrum. Vamos lá na máquina passar o debrum. Tô com o aparelho aqui, né? Aqui onde eu deixei o abertinho, com o direito pra cima, eu vou encaixar aquele comecinho ali e vou passar em volta de todo, ó. Opa, o meu aparelho tá frouxo aqui. Tem que cuidar porque ele enrola, a gente como não tem todos os aparelhos, a gente tem que utilizar com o que a gente tem, né? Deixa eu apertar ele um pouquinho aqui, porque tá meio frouxo. E eu não quero correr risco. Ó, ele mesmo puxa, tá? Não se preocupe que ele vai dar certinho daí. Vai indo até a curva do braço todo. Ó. Certo? Vamos chegar lá, aqui no outro lado você só corta. Opa. Sempre vou observando, vou com calma, porque essas coisas não requerem. De produção é quando tem uma máquina própria já, né? No nosso caso, vamos fazer ela bem certinha assim, ó. Terminamos um, só vou cortar para vocês verem. Aqui, claro, daí vou cortar aqui, ó. Ó. A manga colou feito, debrum. E aqui atrás, depois eu vou fazer a limpeza e fechar aqui, ó. Certo? O outro eu vou repetir igual. Olha, meninas, ó. Tá aqui. Lembra que eu tirei aquele pedacinho daqui? Ó, passei o debrum. E ele está pronto. Olha que lindinha que ela ficou. O acabamento ficou nas duas costas. Aqui e aqui, certo? É uma dica para quando vocês têm alguma cliente que quer mudar uma peça que não tá muito do gosto delas. Essa é uma ideia interessante, certo, meninas? Um beijão para cada um de vocês, meninas e meninos.